possamos ter a sabedoria, né, de trabalharmos com a natureza em harmonia e respeitar a natureza e conviver com ela, né? Olha só as abelhas. Elas estão vindo aqui nessas flores retirar o alimento, né? Aí leva para as caixas e lá também, né? É feito o mel. Muito lindo, gente. É realmente magnífico.